Olá, meu irmão, minha irmã, bom dia. Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal, nas redes sociais, no YouTube, também através do Facebook, do WhatsApp, Instagram e tantos outros meios de evangelização. Convido você que está sintonizando pela primeira vez no nosso canal, fazer parte conosco dessa família, através da sua inscrição, quando você faz a sua inscrição ao nosso canal, você torna-se também membro de nossa casa, desse projeto de evangelização. E quando você também deixa o seu like, o seu joinha, quando você deixa as notificações, né, através do sininho, você marca, quando você deixa os seus comentários também, responde as enquetes, as perguntas que nós colocamos no canal, então isso nos deixa muito feliz, muito agradecido, e eu quero dar boas-vindas a você, está chegando pela primeira vez, também você que já é membro dessa família, que Deus o abençoe. Continuemos nesse propósito de Deus. Olha, hoje é domingo, dia 9 de agosto de 2020. Nós estamos na 19ª semana do tempo comum. O evangelho de hoje está em Mateus, capítulo 14, versículos do 22 ao 33. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Logo em seguida, forçou os discípulos a embarcar e aguardá-lo na outra margem até que ele despedisse as multidões. Tendo-as despedido, subiu ao monte a fim de orar, a sós. Ao chegar à tarde, estava ali sozinho. O barco, porém, já estava a uma distância de muitos estádios da terra, agitado pelas ondas, pois o vento era contrário. Na quarta vigília da noite, ele dirigiu-se a eles, caminhando sobre o mar. Os discípulos, porém, vendo que caminhava sobre o mar, ficaram atemorizados e diziam: é o fantasma, e gritavam de medo. Mas Jesus lhe disse logo: tende confiança, sou eu, não tenhas medo. Pedro, interpelando-o, disse: Senhor, se és tu, manda que eu vá ao teu encontro sobre as águas. E Jesus respondeu: vem. Descendo do barco, Pedro caminhou sobre as águas e foi ao encontro de Jesus. Mas sentindo o vento, ficou com medo e começou a afundar. Gritou: Senhor, salva-me. Jesus estendeu a mão prontamente e o segurou, surpreendendo-o: homem fraco na fé, por que duvidastes? Assim que subiram no barco, o vento animou. Os que estavam no barco prostaram-se diante dele, dizendo: verdadeiramente tu és o Filho de Deus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meus irmãos e irmãs, nós estamos ouvindo hoje o Evangelho desse domingo, o 19º domingo do tempo comum, o mesmo Evangelho que dias atrás nós víamos, onde Pedro, né, ele vai pedir a Jesus para chamá-lo a caminhar sobre as ondas e Jesus o faz. Interessante que Pedro pede a Jesus um milagre. O que Pedro está pedindo hoje a Jesus diante dessa cena é um milagre. É algo impensável e um milagre também desnecessário. Qual necessidade havia de Pedro andar sobre as águas a não ser vaidade? Mas as próprias Escrituras diz: vaidade das vaidades, tudo é vaidade. Então Pedro, no ímpeto de uma vaidade, olha para Jesus, ao mesmo também que sente
em si uma grande vontade de ir ao encontro de Jesus. Uma vontade tão grande que não dá para esperar Jesus chegar até a barca. E ele pede a Jesus então esse milagre de também ele poder caminhar sobre as águas. E aí Jesus, ele não descarta a possibilidade do milagre acontecer nas nossas vidas. Mesmo que o milagre que nós queiramos não seja tão importante para nós. Muitas vezes nós, assim como Pedro, também estamos buscando um milagre sem necessidade na nossa vida. Quantas pessoas têm feito promessas para, por exemplo, ganhar na Mega Sena, ganhar na loteria, tornar-se milionário? E a maior riqueza é ter o próprio Cristo consigo. Mas muitas vezes nós vivemos atrás do milagre. Quantas pessoas pedem a Deus a condição de fazer uma cirurgia estética para melhorar a sua aparência? Quantas pessoas vivem rezando e pedindo a Deus poder fazer exercícios, né? Participar de academias para que estejam modelados seus corpos físicos? São verdadeiros milagres que nós pedimos, que não condizem com o verdadeiro milagre que Jesus quer nos dar. O verdadeiro milagre que Jesus quer dar para nós, meus irmãos, é de nós caminharmos sempre em sua direção, sem afundarmos, seja em qualquer superfície que possamos caminhar, seja através de cima da água, seja através das pedras, da areia, do barro, aonde quer que seja, que nós possamos caminhar sempre na busca de Jesus, na direção dele, independente de qualquer coisa, e não afundar, não cair. Mas, mesmo quando nós caímos, e o que Jesus deixa bem claro nesse evangelho de hoje, é que ele está atento à nossa queda. Muitas vezes nem nós percebemos que estamos afundando. Talvez Pedro, na sua animação tamanha, na sua alegria de poder estar dando passos em cima d'água, não tenha percebido que já estava afundando. E se Jesus tão logo não tivesse estendido sua mão, com certeza ele teria submergido naquelas águas e naufragado, e ali teria vivido até uma morte por afogamento. Mas Jesus, que está sempre de prontidão e não tira os olhos de nós, sabe do tamanho de nossa fé. Como nossa fé é pequena, muitas vezes damos passos naquilo que nós queremos, mas terminamos afundando porque nós nos encantamos com o milagre muito mais do que com aquele que realiza o milagre, que é o próprio Cristo, que está no meio de nós. Por isso é necessário que hoje nós voltemos o nosso olhar não somente para os milagres, porque os milagres acontecem todos os dias e todas as horas. Se você prestar atenção, eu vou fazer aqui um desafio para você. Faça as contas. Você que é muito honesto, você que está me escutando, você que talvez não ganha nem um salário mínimo, ou um salário mínimo, faça as contas, comece a colocar os seus gastos na ponta do lápis. Tudo que você gastar, ainda que seja com uma balinha, vá anotando. E no final do mês, faça as contas e veja como você superou e muito o salário que você recebeu. Será que isso não é um grande milagre? É a providência diária de Deus nas nossas vidas. Ele vem nos tirando da sarjeta, vem nos levantando diariamente, pouco a pouco, minuto a minuto, mas não deixa que nós naufraguemos. Que hoje nós aprendamos com esse evangelho a fixar os nossos olhos em Jesus. Que nós aprendamos a caminhar, seja por cima do que for, com fé e esperança nele, sempre aposto para não cairmos. E se nós estivermos perto dele, o Senhor nos segura, ele nos dá a sua mão e nos tira do perigo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
para sempre. Seja louvado. Se Senhor nosso Deus, nosso Pai, nessa manhã desse domingo, 19º domingo da semana comum, dia, Senhor, em que inicia para nós mais um novo tempo. Senhor, Tu nos resgatas do maremoto de nossas vidas e acalma a tempestade que bate contra a barca da nossa família, da nossa casa. Quantos maremotos, quantos terremotos nós temos atravessado esses últimos dias, essas últimas semanas, nesse tempo de pandemia, de distanciamento social. Quantos sofrimentos nós já trazemos em nosso coração, quantos sofrimentos nós trazemos à flor da pele, quanta animosidade em nós. Os nossos corpos já não aguentam mais tanta fadiga, tanto cansaço, devido a tantas sequelas e tantos problemas que nós estamos enfrentando. Mas hoje, Senhor, Tu vens se mostrar para nós. Não és um fantasma, és uma pessoa e estás aqui presente, diante de nós, e olhar atento, sabendo o tamanho de nossa fé, Tu vens, Senhor, para nos levantar e nos dar coragem, nos encorajando para uma semana que se inicia com muita prosperidade, com paz e com alegria na Tua presença. Louvado seja a Ti, Senhor. Louvado seja a Ti por essa palavra. Louvado seja a Ti por essa compreensão. Louvado seja a Ti, Senhor, pelo amor a nós dispensado. Louvado seja a Ti, Senhor, dos mais altos dos céus. Que o Senhor venha trazendo sobre você, nesse dia de hoje, muita paz, muita luz, muita bênção a você, a sua família, a sua casa. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.